It's a pleasure to be talking to you right now. I hope you have a great night. Alô, galera de Avaré e região que estão ligadinhos no programa. Roda Sertaneja, da nossa grande amiga Luciana Santini. Estamos juntos e misturados. Um forte abraço dos meninos de Goiás. Valeu! Alô, galera. Aqui quem fala é o Carreiro. Aqui é o Capataz, TV Estilo News, rapaz, em Avaré. É isso aí, galera. Parabéns pela inauguração, viu? Tamo junto. É isso aí, galera. Um abraço. Parabéns a vocês, viu? Deus abençoe. Fala galera, tudo bem? Nós somos o Gui Thiago e nós também estamos aqui, ó, ligadinhos. TV Estilo News. Valeu! Eu sou Felipe Araújo, eu tô passando aqui para mandar os parabéns pela inauguração da TV Estilo News em Avaré. Muito sucesso, galera! Tamo junto! Seguidores da Roda Sertaneja, programa aí pela TV Estilo News, que é apresentado por mim, Edson Martins, e também pela princesa Luciana Santini. Hoje nós estamos aqui no estúdio Celar Produções com a cantora Paula Martinelli. Tudo bem, Paula? Tudo bem, você? Eu tô bem, graças a Deus. Você é de onde, Paula? Sou de Itaí. Itaí, pertinho daqui? Pertinho, 28 quilômetros. É, bem pertinho mesmo, né? Minha mãe também mora pertinho, 1.300 quilômetros. Ah, pertinho, coisa mínima. Então, a Paula é uma cantora de voz brilhante. Gosto muito de ouvir você cantando. Obrigada. E fala um pouquinho da sua vida musical. Como você, em quem você se inspirou, como você começou a cantar, quando? Então, desde pequena, assim, meu pai sempre gostou de música sertaneja. Minha família, tudo é assim, de fazenda, de sítio, né? Sempre a gente gosta de ouvir, de cantar. E aí, quando eu era pequena, sempre eu brincava com o cabo da vassoura, que eu ia cantar quando eu crescesse, que eu ia ser cantora, sempre brincava. Aí, meu pai sempre me incentivou também, sabe? Sempre falou que ia dar certo e sempre estava aí junto comigo. Aí, eu tive mais assim, apoio do meu pai, porque eles com minha mãe separaram e aí acabaram distante. Então, sempre meu pai que me incentivou mais. E, assim, eu sempre gostei, assim, de cantar, de dançar, sempre assim no meio, interagindo, artístico. E falo bastante também, como dá pra ver, falo bastante. Aí, então, e sempre gostei, assim, de música sertaneja. Aí começou eu fazendo o baile, eu cantava na banda Forró Brasil, de Bernardinho de Campo. Aí eu fiquei 2 anos lá cantando, fazendo baile. Era mais assim, terceira idade, mas era o que a gente gosta, né? Modão, sim, né? Raiz, né? A gente tenta ali estar junto no meio também. Apesar de a gente ser novo, a gente quer estar junto, porque raiz, né? Não tem idade pra gostar, entendeu? Inclusive, gente... tem muitos artistas hoje, sim, que são adolescentes, então que curtem muito essa linha, né? Verdade. Porque a música raiz, na verdade, ela nunca cai.
Ela sempre se mantém. Ela sempre tá. E quando a gente vê, por exemplo, assim, duplas como Lorena e Rafaela, por exemplo, que são adolescentes defendendo essa música raiz, a gente passa a ter certeza que é um segmento que nunca vai morrer. Isso mesmo. Né? Entra moda, sai moda, né? Ela mantém isso aí. Ela mantém. E influência. Fora assim, o que você teve na sua família, influência de outros artistas que você gostava de ouvir na rádio, na TV. Então, assim, eu sempre fui mais assim, por mais que a minha voz é de mulher, eu sempre gostei mais de ver cantor homem cantando. E, assim, eu gosto de ver as mulheres cantando. Então, eu sempre gostei assim, de ver, por mais que a minha voz não fosse grossa e nem aguda que nem dos homens, eu sempre procurei assim, tipo assim, imitar, não imitar, sempre assim, deixar a voz aperfeiçoada como o dos homens. Mas, Paula, me fala aí, fora a influência da família, né, e o apoio, né, que você teve também na sua família, você teve alguma influência musical, assim, de algum artista que você gosta de ouvir, que você gostava de ouvir pelo rádio, TV? Então, eu sempre também gostei de Milionário Zé Rico. Ah. Né, Garganta de Ouro, né? Não tem pra ninguém. Eu sei o resto do planeta, né? Não tem como não, né? E também dos cantores agora, tem sim, bastante cantores que cantam bem, né? E depois também que surgiu as mulheres também, né? Como Marília Mendonça, em Itaí, onde eu moro. Eles até brincam comigo que eu sou cover da Marília Mendonça lá em Itaí. Mas assim, cada um de nós tem um jeito de cantar, né? Claro. Por mais que a pessoa fale, canta igual, cada um tem o seu jeito. E sempre a gente tem que procurar o nosso jeito, nunca querer imitar ninguém. A identidade, né? Sempre nós temos que ter a nossa identidade para que, né, a gente cresça pelo que a gente é de verdade, né? Eu acho assim. Mas a gente sempre tem influências, né? Como cantores antigos, como os novos. Não tem como a gente não fazer alguma coisa igual. Porque tá no meio artístico, tá? Tá aí, né? Tudo artista, ele surge pra contribuir, né? Pra que a música ela permaneça, né? E a função do artista é levar alegria pro povo. Então, isso tem que ir. Então, e os seus contatos? Rede social, telefone de contato... Então, eu tenho o Instagram, que tá Paula Vieira Cantora. Aí tenho o Facebook, que tá Paula Martinelli Vieira também. Aí lá tem meu contato para show, acústico. Aí tá lá, 014-997-198858. E para mais contatos também, entrar no WhatsApp. Tem meu grupo lá também, de cantores lá. Aí procura lá que vai achar a Paula Martinelli também. E é assim, pode entrar em contato, que a gente faz sim, sempre com antecedência, para que não tenha nada marcado, né? Porque eu tô seguindo uma carreira solo, sempre tô ali acompanhando. Tem algumas duplas, tem também nossa querida Luciana Santini, que tá apoiando também, sempre junto com nós. Então, tamo junto, né? Isso aí. Nosso amigo Edson também, que tá lá. Qualquer coisa também pode ligar aí para o Estúdio Celular Produções, 14-998-18-1972. Isso aí, gente. Vamos lá. E agora nós vamos para a campanha do câncer com a nossa querida Luciana Santini. Daqui a pouquinho a gente volta novamente. Ela vai deixar um recado pessoal que está aí passando pelo que eu passei. Graças a Deus tive a cura do câncer. E colaborar com a campanha de todos os artistas. Celar Produções, com o programa Roda Sertaneja, pela TV Estilo News, com a cantora Paula Martinelli. Quero agradecer pela sua presença, por estar nos oferecendo
um tostão dessa sua voz maravilhosa. Obrigada, eu agradeço pelo convite também, pela parceria aí junto com nós, Céu Produções, TV News também. E estamos juntos aí com o Luciano Santini. Eu que agradeço aí pela oportunidade. Desejo a você muito sucesso. Obrigado. Que possa também brilhar cada vez mais. Obrigado. Manter esse sorriso e essa voz contagiante para alcançar o coração das pessoas. Muito obrigada. Ok? Um abraço. Um abraço. Sucesso. Valeu, gente. Sertaneja diretamente do Strike Bolística. E agora, ela que vem da cidade de Itaí. Quem vem aí é o privilégio e a oportunidade de conhecer a Paula Martinelli. Aquela voz é muito linda. Paula Martinelli. Isso aí. Bem-vinda, Paula. Você então? Deixa eu ver. Solta a voz. Obrigada. Falo coisas que eu não sou.
amo você. E tenho medo de pensar em te perder. Vai doer agora.